somebody else. Que Raiden, pô? Nem personagem eu tenho. Eu sou o Raiden aonde? Vai lá com ela lá, mano. Comigo? Mas nem personagem eu tenho, meu. É, eu também pensei isso. Vamos lá, vamos. Tu quer que eu bate o suco? Com seu celular? Opa, como é que tira da selfie aqui? Que eu não sei mexer. Você é burro, cara. Que loucura. Vitória! Ó, ficou da hora, hein, mano? Faz umas poses aí. Faz umas poses. Vai, que vergonha, mano. Você bateu quantas fotos? Uma, tá bom. Patrícia, 10. É? É. Os caras não deixavam nós chegarmos no, na inscrição. Nossa, bom, o crossplay dela ficou bonito e faz sucesso. É, o Boku no Hero, ele tá em alta. E quase que a senhora não vem, hein? Olha, gente, obrigada. Ia fazer cagada. Nos agradeço tudo. Não, a barra de confiança dela vai subindo conforme as fotos. Deixa eu ver o seu braço, Eduardo Eurico. Ó, tão filmando aqui, mano. Pode não. Tá aqui, ó. Tem muito crossplay aqui. Infantil.
Vem cá pra você fazer uma foto de prazer pra vocês. Ó, tiveram vários deles hoje. E tiveram vários. Mas o terceiro lugar vai para o André de Quirito. O prêmio pra ele ia ser igual, realmente igual. Teve uma tsunami hoje e ficou no melhor representante. Parabéns para o nosso terceiro lugar, Quirito! Representante da qualidade, parabéns pela excelência do seu trabalho, pelo carinho de cada costura, por cada orelha com que você tem, tá bom? Catana. Ela tá ali. Senhoras e senhores, foi difícil, jurado? Foi difícil? Antes de se chamar. Olha, minha voz deixa escapar. Você quer os patrocinadores matar a gente? Cuidado, mano. Cuidado. Antes de anunciar o grande vencedor, seja ele, seja ela. Seja ele, seja ela. Mais palmas para todos, de todos vocês. Palmas para todos, sua frente a brilhantar. Sexta, sábado, domingo aqui, o palco do Panoeri Matsuri. Só será bom quando todos vocês nós estivermos de volta. No 3 eu falo quem foi. Vamos todo mundo, pessoal, comigo? 3, 2, 1. E o nosso grande ganhador, nada mais, nada menos de quem? Patrícia! Falar que deu muito trabalho fazer essas roupas tudo aí, mano. Já tava na hora dela pegar um primeiro lugar. Agora é minha vez. Que na Anime Arts era pra ela ter pego o primeiro lugar, foi por muito pouco. Você de novo. Eu pedi Edward Elric, esse foi o primeiro cosplay oficial, e eu não ganhei pelo menos em terceiro lugar, porque minha apresentação foi uma bosta, eu não fiquei na marca assim que eles pediam. Na hora eu nem enxerguei a plateia, imagina aquele X no negócio, mas eu fiquei muito feliz. Que ela ganhou o primeiro lugar. Beleza, Katana. Tem mais um evento cosplay, dessa vez primeiro lugar! Barori Matsuri, você não pegou pódio por pouco, hein? É, não peguei por pouco, sua né? Sua apresentação. É, minha apresentação cagou tudo, a primeira vez, né? Dessa vez... Tinha melhor não, tinha pior, tá bom? Que
Ai, fiquei muito indignada. Tá bom, dessa vez o Rian furou, tá bom, Bojack? Você vai ser comigo. Mas nossa amiga Kelly esteve presente, a nossa musa do canal, também. E o próximo é no Anime Fest Mocha. É. Anime Fest Mocha. Um, dois, três, pro Anima Geek. Um, dois, três, pro Anima Geek!